senhoras e senhores, falamos ao vivo direto de Porto Alegre. Audax Gaúcho e Locomotive se enfrentam para definir quem fica em primeiro do grupo. Vantagem do empate para o Locomotive pelo saldo de gols. As duas equipes com 6 pontos. Já chegava o Nico. Tentava o ataque, a bola sai pela linha de fundo diretamente. Tiro de meta já cobrado. Alta. Primeira falta do Locomotive no jogo. Thiago, Nico, chapa, roubada de bola, o toque pro Dico, ele recebe, toca, erra o passe, a bola volta. Aí o Rossi, falta pessoal. Bola por dentro, roubada de bola, Fabrício toca, bola recebida, olha o Fabrício chegando, chega a marcação, tenta chegar, a bola sai pela linha lateral. Chapa. Bola pro Dico. Thiago Camargo. Boa abertura de bola, tenta pisar, recebeu, virou. Olha o Luba, bateu pro gol! Gol do Locomotive! Gol de Luba, camisa 16! Quando tem cartão amarelo pro número 20 do Audax Gaúcho. 1 a 0 Locomotive. Número 20, cartão amarelo. 1 a 0 para a equipe do Locomotive. Dico tentou receber na frente, a bola fica com o Dente. Gabi, bom passe, tentou a chegada, vem descendo o Audax, o chute direto pro gol, a bola vai pela linha de fundo e tira de meta para Giovanni fazer a cobrança. Luba. Ei, encaixa, caralho! Chapa. Tentou o passe, recuperação do Audax. Venecendo Jackson. Boa bola pro Sorriso. Jackson bateu pro gol. A bola fica na marcação. Luba. Sorriso rouba dele. Bola volta no Jackson. Erra o passe. Consegue cavar o lateral. Um a 0 é o jogo. Para conseguir o primeiro lugar no grupo, o Audax tem que virar a partida. O empate não serve. Thiago Camargo fica com a bola, despacha para o campo de ataque. A bola sai em arremesso manual. Vamos,
Falta marcada. Segunda falta do Lokomotiv. Bola chutada direto pro gol. Giovanni cai para fazer boa defesa. Bola no centro. Roubada de bola. Afasta a defesa. Marcado lateral. Bola para trás. O chute direto. Recuperada de bola do Fabrício. A bola volta. Vem descendo o Leozinho. Bola sai em arremesso manual. Gabi. Vai na bola o Raymond. Gabi. Bola no centro, roubada de bola agora de novo da equipe. Do Lokomotiv. Lateral para a equipe que veste preto. Dico. Lançamento para o campo de ataque, o desvio. A bola fica nas mãos do Dente. Aí o Jackson. Bola por dentro, erra o passe. Nico. Bola tocada. Bola pelo lado. Olha no centro, vai ficando com o Dente. Thiago perde a posse de bola, vem o Nico, boa abertura para o Luba, tá de frente para o gol, bateu! Gol do Lokomotiv! Luba! Camisa 16, marca o seu segundo gol no jogo. É de frente pro gol, ele é matador. Luba! 2 para o Lokomotiv, 0 para o Audax Gaúcho. Resultado que vai colocando o Audax na repescagem. E o Lokomotiv é direto na semifinal. Tá aí o Luba, ele de novo. Henrique na marcação. Lateral. Leozinho, erra o passe, Thiago recupera. Leozinho fica com a bola, falta marcada. Vou ficar de novo hoje.
Bola tocada, abertura, vem descendo, chute na marcação, vai ficando com o Dente. Henrique, abertura de bola para o Sorriso. Carrinho na bola, escanteio. Bola chutada, sai pela linha de fundo. Tiro de meta. Tá assinalado o lateral. Lançamento. Domínio do Chapa, aberto pro Dico. Lançamento pra boca do gol. A bola sai pela linha lateral. Boa chegada aí do Aldax com o Leal. Já. Tentava a chegada. Não bate, rebate. Tira a defesa. Abertura, tira o Thiago, arma o contra-ataque, o passe foi nas costas do Andy. A bola vai pela linha lateral já cobrado. Olha o chute direto, a bola passa perto. Boa chegada. Tira de cabeça, sobra no Dico, ele bate de perna direita, a bola passa também à direita do gol. Vai pela linha de fundo e tira de meta. Rossi. Vai trabalhando bem a posse de bola, a equipe do Aldax perde por 2-0, precisa da virada para se classificar em primeiro do grupo e levar a vaga direta para a semi. Olha a roubada de bola, chute direto para o gol! Marca num chute de fora da área. Belo chute. Gol de desconto, Raymond. 2 para o Lokomotiv. 1. O Raymond acaba de ser expulso. Ele que fez o gol de desconto. Ross, na verdade, é o Raymond. Que fez o gol. E cartão amarelo também agora para o Thiago. Tempo técnico aí pedido pelo Aldax. Vai ficar com a menos por 2 minutos. Deu um amarelo. Tudo bem, agora só. Eu fodei com o senhor. Eu também não vou.
Segue a reclamação por conta da falta. Tempo pedido pela comissão do Audax. Dois a um. Três faltas a um na mesa. Dezessete minutos, vai reiniciar a partida. Com esses cartões fora do lance, 4-3 em faltas. Bola rolando, vai ficar com um a menos por dois minutos aqui pro Audax, só até sofrer o gol. Vem descendo o chute direto, a bola vai entrando, Nico para trás, a bola bate na trave e não entra! Andy deu uma pancada, quase, quase o gol. Agora o Dico, tirou demais, a bola vai pela linha de fundo. Lançamento para o campo de ataque, Dico domina, toca a bola no chão, bota para o Andy, Andy devolve para o Dico. E ele mesmo para o Andy, Andy vira do lado para o camisa meia dúzia. Andy, boa abertura de bola, cruzamento, foi forte demais. Linha de fundo, tiro de meta. Dente sai jogando curto. Lançamento para a boca do gol, teve domínio. Bola sai em arremesso manual. Cruzamento, toque de cabeça, bola bate no travessão e vai para fora. Quase, quase o gol de empate do Audax. Posse de bola da equipe do Lokomotiv. Chapa pro Nico. No bate-rebate. A bola vai ficando em lateral. Guila. Chapa. Abertura de bola. Tá lá o Gordo. Guila. Dico. De novo. Abertura de bola do lado direito. Tem um a menos aqui do Audax. Foi expulso o Raymond. Chute direto pro gol. Dente faz a defesa. Cruzamento para dentro da área, Nico tentou de calcanhar. A bola sai
e fica com o goleiro Giovani. Lançamento para a boca do gol, domínio do Leal, vem chegando, chute direto, a bola na marcação. Olha a bola por dentro, fica ainda com a equipe do Lokomotiv, consegue a recuperação, o Eric. Lely, tentava a chegada, sorriso, virada de bola, bate no Dico, fica nas mãos do Giovani. Lançamento para o campo de ataque, domínio do Guila. A abertura vem descendo ao Dax. Giovani fica com a bola. Leal tentou a passagem. No bate-rebate, a bola fica com o Aldax. Eric, bom passe pro Leal. Lançamento para dentro da área, tira a defesa. Vem a bola, chute de bico. Encaixa o goleirão Giovani. Henrique. Dente. Leal fez bom lançamento, Gabi não consegue dominar, a bola vai saindo em linha lateral. Tempo solicitado pela equipe do Lokomotiv. Segundo tempo técnico da partida. Bola volta a rolar para este tempo final de primeiro tempo. Olha o chute direto, Giovani, rebote! A bola vai pela linha de fundo, escanteio para o Dax. Bola cruzada, Thiago fez bem a finta, de perna esquerda ele cava o lateral. Bola cruzada, Leal, golaço! Sem pulo, rapaz! Que pancada, gol de Paulistão! 2x2, grande jogo aqui na F7 TV Play. É jogo que define liderança de grupo. Olha o Thiago. Boa bola, Thiago de bico! Pra fora! Grande jogada do Thiago. Veio do campo de defesa, passou por toda a marcação, tentou de bico, a bola passou no cantinho do Giovani. Linha de fundo, tiro de meta já cobrado. 2x2, jogo aberto.
Vem descendo o Locomotive, já havia saído a bola. Lateral. O Audax precisa da vitória para classificar em primeiro do grupo. Locomotive apenas no empate. Locomotive saiu vencendo 2-0. O Audax buscou o empate agora. Andy. Vai saindo. Virada de jogo lá do lado esquerdo pro Gordo. Dico. Vila. Passe por dentro, afasta o Henrique. Tem lateral a equipe do Locomotive. 26 minutos. Lançamento, a bola vai chegando. Dente fica com ela. Eric. Passou bem. Abertura do outro lado pro Thiago. Passe pro Tetão, corta a defesa. Aí o Gabi. Abertura de bola, vem descendo o Audax. Eric tenta a passagem. No meio de dois, falta marcada. Falta para a equipe do Audax. Não, não, fica, Tetão. Leal tá na bola. Leal de perna direita, ele passou, vem o Thiago, chute na barreira. Lateral. Ergue o braço, termina o primeiro tempo. 2 para o Audax, 2 para o Locomotive. Resultado que vai beneficiando o Locomotive pelo saldo de gols, passando em primeiro do grupo. Voltamos já para o segundo tempo. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Muito bem, voltamos ao vivo para o segundo tempo de Audax e Locomotive. É, Copa RS.
A bola rola para o segundo tempo. 2 para o Locomotive, 2 para o Audax. Jogo aberto. O Audax precisa da vitória. Olha o chute colocado, o Dente faz a defesa. Lateral. Lembrando os resultados. O empate classifica o Locomotive em primeiro. O Audax só se classifica em primeiro em caso de vitória. O primeiro lugar do grupo só joga no dia 12 de fevereiro, as semifinais. Toque de cabeça, a bola bate na marcação, afasta a defesa. Chapa. Bom passe para o Luba. Luba tentou o domínio, não consegue jogar. Henrique. Abertura lá para o Eric. Tira a defesa. Lançamento para o campo de ataque. A bola pega na parte superior aqui do Rodrigo Mendes. Lateral. Ita. Vem carregando no pé de ferro. Melhor pro Ita. Carregou. Passou pelo Thiago. Thiago consegue se recuperar. Que merda! Tá sentindo lá o Thiago também, o camisa 14. O Ita. Posse de bola vai ficar com a equipe do Locomotive. Dico. Bola no centro, Luba. Tenta jogar. A bola sai em lateral. Chapa. Vem descendo, bola no centro pro Luba. Bom passe do Luba, vai chegar no Dico. Ele domina com a perna direita, tenta o cruzamento. Cava o escanteio. Olha o chute direto do Nandinho. A bola vai pela linha de fundo, é tiro de meta. Olha o Luba, pegou, chutou direto! À esquerda no gol do Dente. Quase, quase o gol. Segue o jogo, 4 minutos, 2-2 é o placar. Jogo totalmente aberto nesse segundo tempo. Olha o Dico, roubada de bola, tá de frente pro gol, bateu o prensado. Escanteio para o Locomotive. Escanteio cobrado, a bola buscando o Luba, ele domina, tira a defesa do Audax com o Marques. Lateral. Thiago. Alisson.
Ita tentou de primeira surpreender o Alisson, acabou pegando mal na bola. Olha a roubada de bola, vem o Aldax, está de frente para o gol, Thiago limpou, cavadinha na trave! Voltou no rebote, o chute, Thiago afasta! A bola volta para o Ita, está de frente para o gol, ele puxou, erra a jogada, vem o Chapa, abertura para o Luba, domina o Luba, de perna direita, ele escora, boa bola, pisa na bola o Andy e não consegue finalizar. Falta! Vem pra bola o Nandinho, bateu direto, Luba tava embaixo do gol, não conseguiu finalizar. Vem descendo, tira a defesa. Bola lançada, pede a falta, nada houve. Vem descendo, Andy tenta na marcação. Lançamento na frente, vem o Dico, chega a marcação do Henrique. A bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta. A 2 é o jogo, 8 minutos. Lançamento para o campo de ataque, a bola vai chegando no Luba, cavadinha! Gol do Locomotiv! Era pra ser a chance da cavadinha, ele desistiu, tocou na saída do goleiro, de lado de pé, pegou no contrapé o Dente. Gol de vantagem do Locomotiv, 3-2 no placar. Falta. E cartão para o Marques. Cartão amarelo para o Marx. Segundo amarelo por reclamação. Vermelho. Ele já tinha saído.
Vem o Nandinho, ele bateu, a bola fica na marcação. Bola por dentro, vem o Dico, abriu uma perna direita, a bola bate na marcação. Fabrício. Abriu, boa bola, forte demais, a bola sai pela linha lateral. Chute direto pro gol, a bola vai pela linha de fundo, escanteio. Bola aqui com o Gordo. Puxa pro fundo, tira no carrinho a marcação. Thiago. Afasta, chegou atrasado o Fabrício, cartão amarelo. Nandinho, joga com o Andy. Recebe de novo o Nandinho. Abre para a perna direita. Bom passe para o Nico! Finalização para fora. Falta. Nico deu um toquezinho, acabou matando a marcação do Thiago, toca a bola para escanteio. Chute direto pro gol. A bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes, você está ao vivo comigo, Guilherme Chaves, na F7 TV Play. ...14 minutos... Lançamento do Alisson para o campo de ataque. Bola dominada, sai em arremesso manual. Leal. Bola tocada, Leal. A abertura de bola aqui do outro lado. Dois na marcação. O toque mais atrás, Leal bateu pro gol. A bola vai pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Locomotive. Thank you.
Chute do Jean na marcação. A bola fica com o Henrique, recua de cabeça. Bola mais atrás, tira a defesa. Tempo solicitado pelo Locomotive. Vai conversar com a sua comissão técnica, a equipe que veste preto. Saída de bola, 17 do segundo tempo, 3-2 para o Locomotive. Thiago. Fez bem a finta, bateu de perna direita, a bola pega na marcação, Dico escora de cabeça. Gordo perde a posse. Falta. Segunda falta da equipe do Locomotive. Pode vir aí uma bola direta do Thiago. Vem pra bomba, é o Jean, chutou direto, a bola pega no Thiago e vai pra fora. Bola mais atrás. Thiago. Ganha lateral ao Dax. Cruzamento para dentro da área. O goleiro pega, solta e fica com ela. Vem o Gordo, soltou a bomba, Dente faz boa defesa. Toca a bola para lateral. Lançamento para a boca do gol, a bola pega na parte superior, ganha em lateral. Gia. Lançamento para o outro lado. Vem a equipe do Audax. Abertura, chute direto, bate na marcação. O Eric tentava, afasta o Thiago. Daqui a pouco, Jardim Bayer e Independente. Disputa de uma vaga na repescagem. Alisson fica com ela. Lançamento, a bola sai em lateral. Vamos, chegando à marca dos 20 minutos. Lançamento para o campo de ataque, vem o Nandinho na disputa com o Eric, bateu para o gol! Gol do Locomotive! Nandinho, camisa 40, marca o quarto gol da equipe do Locomotive, confirmando a vaga em primeiro do grupo. O Audax, por enquanto, vai ficando na repescagem para enfrentar o Estudiantes.
E estaria formada a primeira repescagem. Cruzamento para a boca do gol, tira de cabeça. Jean. Leal. Fez bem a finta. Toca para o Jean, errado, a bola vai pela lateral. 20 minutos e meio. Thiago. Bom passe, a bola vai saindo e ficando com o Alisson. Lançamento direto para a boca do gol, a bola vai ficando em posse de bola da equipe do Audax. Lançamento, bola forte demais, Eric domina. Henrique perdeu a posse de bola, vem o Chapa, passou, tá de frente, Chapa! Gol do Lokomotiv! Chapa, camisa 9, na jogada, saiu de frente pro gol, tocou na saída do Dente, gol do Lokomotiv! 5-2, complicando a vida do Audax, colocando o Audax na repescagem e garantindo vaga direto para as semifinais da competição que acontece no dia 12. Chute direto para o gol, Alisson pegou, largou, pegou de novo o goleirão. Thiago soltou a bomba de perna esquerda, bate na marcação, a bola sobrou para o Nico. Ajeitou boa bola, perdeu a bola o Gordo, volta para o Nescau. Aí o Leal, fez bem a jogada. A Leal abriu boa bola na perna esquerda, tentou o giro, falta. Terceira falta do Lokomotiv, 4-3 em faltas. Daqui a pouco teremos Jardim Bayer Independente buscando uma vaga na repescagem. Vem a bola, chutada direta, Alisson deu rebote e a bola bate na trave, sai! Quase o gol do Audax. Bola volta no Thiago, erra o domínio, tá aí o Dico. Fez bem a bola, Dico por dentro, bom passe para o Gordo, sai o goleiro Dente para tirar a bola. Vinte e três e meio. Vem o cruzamento do Nescau, toque no Alisson, a bola sai para a lateral. Bola mais atrás, Thiago. Tenta a chegada de bola, vem o Leal, a bola já havia saído em lateral. Vem o Thiago, chute de primeira, Alisson faz boa defesa. Olha o Dico, bom passe para o Nico, Nico de bico. Dente faz defesa. Aí o Jean. Bola dominada. Em favor, Nico, cruzamento! Nico, camisa 14, cruzamento do Dico na medida, ele só completou de perna esquerda para o gol. O Lokomotiv confirma o primeiro lugar no grupo da competição e o Estudiantes vai ficando com a vaga na repescagem para enfrentar o Estudiantes hoje à tarde. 5:10 para você que está ligado. Olha o chute, boa defesa do Dente. Let's go!
Eric. Dico, bom passe por dentro. Ergue o braço, termina o jogo. Vitória do Lokomotiv. 4, 5, 6 a 2 contra a equipe do Audax Gaúcho. Então, o Lokomotiv joga apenas no dia 12 de fevereiro. E o Audax Gaúcho joga a repescagem hoje, 5:10 da tarde, contra a equipe do Estudiantes. Voltamos daqui a pouco. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.